Novena a Nossa Senhora de Fátima. Pedimos nesta novena a intercessão de Nossa Senhora de Fátima pelas nossas necessidades impossíveis. Meu irmão e minha irmã, é o projeto Evangelizar Nossa Missão rezando com você a novena a Nossa Senhora de Fátima e hoje nós vamos meditar o sétimo dia da novena. Maria, alívio das almas do purgatório. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ó Santíssima Virgem, que nos montes de Fátima vos dignastes revelar aos três pastorinhos os tesouros das graças que podemos alcançar rezando o Santo Rosário. Ajudai-nos a apreciar sempre mais essa santa oração, a fim de que, meditando os mistérios da nossa redenção, alcancemos as graças que insistentemente vos pedimos. É hora de você colocar no coração de Maria, mais uma vez nesse sétimo dia, os teus pedidos. Fale com a mãe. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, livrai-nos e levai as nossas almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por todos nós, ó Santíssima Virgem Maria, Rainha do Rosário e Mãe de Misericórdia, que vos dignastes manifestar em Fátima a ternura de vosso coração imaculado, trazendo-nos mensagens de salvação e de paz. Confiando-nos em vossa misericórdia maternal e agradecidos das bondades de vosso amantíssimo coração, viemos a vossos pés para render-vos o tributo de nossa veneração e amor. Concedei-nos as graças de que necessitamos para cumprir fielmente vossa mensagem de amor e que vos pedimos nessa novena, se forem elas para maior glória de Deus, honra vossa e proveito de nossas almas. Sétimo dia, Maria, alívio das almas do purgatório. Ó Santíssima Virgem Maria, Rainha do purgatório, que ensinastes os pastorinhos de Fátima a rogar a Deus pelas almas do purgatório, especialmente pelas mais abandonadas, encomendamos-nos à inesgotável ternura de vosso maternal coração, todas as almas que padecem naquele lugar de purificação, em particular as de todos os nossos parentes e familiares e os mais abandonados e necessitados. Aliviai suas penas e levai-as prontas à região da luz e da paz, para lhe cantar perpetuamente vossas misericórdias. Que Nossa Senhora tenha agora compaixão das almas do purgatório. E nós rezamos por todos os nossos parentes, entes já falecidos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Deus, cujo Filho unigênito, com sua vida, morte e ressurreição, mereceu-nos o prêmio da salvação eterna, suplicamos-vos, conceda-nos que, meditando os mistérios do Santíssimo Rosário, da bem-aventurada Virgem Maria, imitemos os exemplos que nos ensinam e alcancemos o prêmio que prometem. Pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Rogai por todos nós do projeto Evangelizar Nossa Missão, por todos aqueles que estão fazendo a novena. Este é o projeto Evangelizar Nossa Missão, meu irmão, que reza com você, minha irmã. Estamos unidos, juntos com Maria. Deus nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nossa Senhora, intercedei por nós.